Islam Mons Dawa. Visite-nos no YouTube através do www.youtube.com/Islam Mons Dawa. O Islam em primeiro. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wa salli wa sallim ala Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. باب السرعة بالجنازة. وقال أنس رضي الله عنه: أنتم مشيعون، وامشي بين يديها وخلفها وعن يمينها وعن شمالها. وقال غيره: قريبا منها. وبسند المتصل منا إلى أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله قال: حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حفظناه من الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أسرعوا بالجنازة فإن تق صالحة فخير تقدمونها إليه وإن يق سوى ذلك فشر تضعونه عن رقابكم. باب قول الميت وهو على الجنازة قدموني. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثنا سعيد عن أبيه أنه سمع أبا سعيد الخدري رضي الله عنه عنهم قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا وضعت الجنازة فاحتملها الرجال على عناقهم، فإن كانت صالحة قالت: قدموني، وإن كانت غير صالحة قالت لأهلها: يا ويلها، أين يذهبون بها؟ يسمع صوتها كل شيء إلا الإنسان، ولو سمع الإنسان لصيق. باب من صف صفين أو ثلاثة على الجنازة خلف الإمام. وبه قال حدثنا مسدد عن أبي عوانة عن قتادة عن عطاء عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى على النجاشي فكنت في الصف الثاني أو الثالث. باب الصفوف على الجنازة. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا معمر عن الزهري عن سعيد عن أبي هريرة رضي الله عنه عنهم قال: نعى النبي صلى الله عليه وسلم إلى أصحابه النجاشية ثم تقدم فصفوا خلفه فكبر أربعا. وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا شعبة قال حدثنا الشيباني عن الشعبي قال: أخبرني من شهد النبي صلى الله عليه وسلم أتى على قبر منبوذ فصفهم وكبر أربعا، فقلت: يا أبا عمرو من حدثك؟ قال: ابن عباس رضي الله عنهما. أبي قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام بن يوسف أن ابن جريج أخبرهم قال: أخبرني عطاء أنه سمع جابر بن عبد الله رضي الله عنهما وعنهم يقول: قال النبي صلى الله عليه وسلم: قد توفي اليوم رجل صالح من الحبش فهلم فصلوا عليه. قال: فصففنا فصلى النبي صلى الله عليه وسلم ونحن معه صفوف. قال أبو الزبير عن جابر: كنت في الصف الثاني. Caros irmãos, hoje nós vamos falar relacionado a um dos aspectos que eu já havia deixado na lição passada, relacionado a apressar com o janazah, sermos rápidos com o janazah. Portanto, nós vamos aqui encontrar posições que, como concretamente poderia dizer a interpretação de Imam Abu Hanifa, diz que apressar, carregar o janazah e andar de forma rápida é melhor. Não é? Imam Abu Hanifa é desta posição, enquanto que Imam Shafi diz entre o lento e o rápido, quer dizer, de forma moderada. Todos têm o princípio aqui, o hadith, que o profeta sallallahu alaihi wasallam ordena-nos a apressarmos com o janazah. Portanto, outro aspecto que vamos aqui deparar é onde nós nos posicionarmos. À frente, atrás, à esquerda ou à direita.
ao carregar o janaza. Portanto, se nós estamos todos os lados, o janaza deverá ser carregado, qualquer dos lados nós podemos posicionar. Não existe nenhum problema quanto a isso. Também estando à frente, atrás, à esquerda e à direita, não existe nenhum impedimento no que diz respeito ao se posicionar no janaza. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wa sallam disse: Asri'u bil janaza, apressem com o janaza, fa in taku saliha fa khayrun tuqaddimunaha ilayh. Se o mayit se trata de uma pessoa piedosa, é um bem que vocês estão a apressar este mayit usufruir. Portanto, ele vai usufruir do bem que ele praticou. Portanto, se nós formos a enterrar este janaza o mais rápido, é um bem que nós estamos a apressar para o mayit. E se não for, não é, uma pessoa piedosa, virtuosa, é um mal que vocês estão a se aliviar dos vossos ombros. É uma preocupação que está sobre os vossos ombros. E, de facto, nós vivemos isso. Quando existe um falecimento, os familiares respiram de alívio após celebrar o funeral ou o enterro. Não é? Quando, antes do enterro, a preocupação ainda prevalece. Não é? Como é que vamos fazer? Aqueles preparos todos. Mas depois do enterro, nós vemos que as pessoas estão todas, não é, tranquilas e aliviadas. De facto, o profeta sallallahu alaihi wa sallam disse que foi uma pessoa que praticou o bem, era uma pessoa virtuosa, e um bem que nós estamos a apressar que o mayit usufrua. E se não for isso, portanto, é um mal que vocês vão se livrar, não é, dos vossos ombros. O capítulo seguinte é relacionado a o que o mayit profere quando o mayit está sendo carregado para o cemitério. Aqui nós vamos encontrar posições que podem até criar uma certa ambiguidade. O hadith aqui diz: quando o janaza é colocado, não é? Quando o janaza é colocado no janaza, já explicamos aqui duas coisas. Quando o janaza é colocado no janaza, qual é a diferença? Qual é a diferença? Hã? Falou a mesma coisa. Qual é a diferença? Janaza e jinaza. Logo começamos isso e eu expliquei. Quando o mayit, quando o janaza, já falei, não? Quando o janaza é colocado no jinaza, quando o mayit é colocado naquele, como chama aquele? Aquela caixa, o caixote, o caixão, podemos assim dizer, aquele instrumento. Nós dizemos, janaza é aquele instrumento onde o mayit é colocado. Aquilo chama-se janaza, é um instrumento para carregar janaza, que é o mayit. Quando este cadáver é colocado nesta cama, neste caixão, neste instrumento que o mayit é carregado para o cemitério, se tratar... فَحْتَمَلَهَا الرِّجَالُ عَلَىٰ عَنَاقِهِمْ, e as pessoas já tiverem carregado este mayit, não é? Depois falamos que pode-se falar de janaza ou de jinaza nessas situações, ambos referem-se, não é, o mayit ou o cadáver. فَإِنْ كَانَتْ صَالِحَ قَالَتْ, quando se tratar de uma pessoa virtuosa, piedosa, então este mesmo janaza fala: قَدِّمُونِ, apressem, apressem comigo, levem-me o mais rápido para chegar ao meu destino. وَإِنْ كَانَتْ غَيْرَ صَالِحٍ قَالَتْ لِأَهْلِهَا يَا وَيْلَهَا أَيْنَ يَذْهَبُونَ بِهَا. E se não for isso, se não for uma pessoa virtuosa, então esse janaza diz: ai de mim, destruição, estão a levar para onde? Estão a levar para onde? O hadith diz: يَسْمَوْ صَوْتَهَا كُلَّ شَيْءٍ illa al-insan. Todas as coisas, todas as criaturas escutam esta voz, com exceção dos homens, com exceção das pessoas. No outro hadith, illa al-insu wal-jin, com exceção das pessoas, dos humanos e dos gênios, dos jinns. O hadith ainda diz: wa law sami'a al-insan la sa'iqa.
se as pessoas escutassem, iriam perder os sentidos, iriam desmaiar pela severidade da voz que emana deste maiyit. Aqui a pergunta é: mas se já morreu, sai de onde essa voz? Está morto. Sai de onde? Sai de onde? Vocês não têm essa curiosidade? Se já morreu, sai de onde a voz? Morto fala. Morto fala. Sai de onde essa voz? Não sabe? Hã? A alma é uma interpretação. A alma. O que acontece com a alma neste momento? A alma está ali. Né? Está com Allah. Então, a alma como é que vai falar? Se está, se for na vertente que o Belmar diz. Como é possível? Sim, a alma. O que acontece neste caso, se é a alma? Hã? Ainda está a processar. E pinta um ano. Ainda está a processar. Portanto, existe uma opinião nesta vertente, que Allah devolva a alma, que esta alma manifesta-se dessa forma, porque sabe qual é a finalidade. Allah mostra qual é o lugar. Outra opinião é que este mesmo Mayit fala, mas de forma que nós não percebemos, nem sequer escutamos. E para Allah isso não é difícil. É coisa de outro mundo. Para lá isso não é difícil. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam está a dizer aqui que todas as coisas escutam este grito, não é? Esta voz, esta lamentação, todas as coisas escutam. Portanto, este hadith, mais uma vez, incentiva-nos a o quê? A praticar boas ações. A praticar boas ações para não fazermos parte, não é, da lamentação. Este hadith incentiva-nos a isso. E o hadith também nos incentiva-nos a não praticar a maldade, incentiva-nos a praticar o bem. E pronto, este detalhe, todos nós conseguimos perceber o alcance daquilo que se pretende neste hadith. Portanto, quando o hadith diz, se as pessoas escutassem, iriam desmaiar. Escutar a voz do bem ou do mal? Porque aqui diz, em ambas situações emana-se esta voz. Se as pessoas escutassem, iriam desmaiar. Se o Mayed está a dizer, apressem, por que que iria se desmaiar? Há esta possibilidade? Ambas possibilidades. Ambas possibilidades. Mas os ulamás explicam que aqui refere-se, não é? A maioria dos ulamás são de opinião, refere-se àquela voz, não é? Munkar, aquele grito de lamentação, não é? De remorso, e nesta vertente, e não na boa nova. Portanto, isto também é uma explicação que se dá. Não vamos encontrar aqui um texto direto do profeta sallallahu alaihi wasallam a explanar, não é? Porque qual é, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse somente, se escutassem, as pessoas iriam desmaiar. Vamos agora falar acerca das filas no janaza. De forma resumida, não tem muita coisa que nós podemos aqui falar. Quantas filas devem existir no salat de janaza? Nós vemos, por vezes, é uma grande multidão. Não é? E as pessoas estão a endireitar as filas e alguém diz, contem as filas. Vê quantas filas tem, querendo que haja números ímpares. Pois não, que haja números ímpares. Nós vamos encontrar o incentivo de existir filas ímpares somente até terceira fila. Uma ou três filas. O profeta incentivou-nos a fazermos uma fila ou três filas, não é? Duas filas ou três filas, mas quando se trata de três filas, não é? É como se fosse um jamá grande para intercessão do Mayit. Portanto, se forem mais que três filas, não é necessário que sejam números pares. Não é necessário. Não é? É considerado um jamá grande a partir de três safos em diante.
Não é necessário demorar para começar a falar, porque ainda estão a contar safo. Se já tem número par, ímpar, número par, divide a última fila para criar um número de fila ímpar. Não é necessário. Não é necessário. É no mínimo ter três filas. Depois de três filas, não é? Pode existir número de filas pares, não é? De safos pares, sem nenhum problema quanto a isso. Portanto, o hadith aqui, o narrador diz que uma vez fez falat com o profeta sallallahu alaihi wasallam, o Najashi. Então ele diz: nós formamos, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, faleceu um homem virtuoso, não é? No Habasha, Najashi, não é? E o profeta sallallahu alaihi wasallam saiu com os companheiros para um lugar onde se faz salat janaza, e se fez lá o salat janaza para o Najashi, não é? O rei da Abissínia, que era um muçulmano. O profeta sallallahu alaihi wasallam era um homem piedoso. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam fez salat al-ghaib, salat janaza, não é? Mas o janaza está ausente, não está lá. Salat al-ghaib, aquilo que nós ouvimos sempre, salat al-ghaib. E faleceu aqui no Macaneta, você não pode ir lá, não quer ir lá, não, vamos fazer aqui salat al-ghaib. Faleceu na Manhissa, não quer ir lá, disse, não, vamos fazer salat al-ghaib. Não é este alcance, né, da instituição ou dessa prática do profeta sallallahu alaihi wasallam. Najash estava lá na Abissínia, o profeta sallallahu alaihi wasallam estava na Arábia, muito distante. E o profeta sallallahu alaihi wasallam fez aqui o salat de janaza para o Najash, que estava distante. O hadith diz: formamos as filas e fez quatro takbirs, como normalmente nós fazemos no salat al-ghay, no salat janaza. Aqui nós vamos encontrar posições diferentes de a'imma. Imam Abu Hanifa é da opinião de não ser permissível fazer salat al-ghaib. Não é? Não, enquanto que outros imãos são da opinião que pode-se fazer. Imam Abu Hanifa diz que o profeta sallallahu alaihi wasallam fez, sim, como o hadith aqui estamos a falar, o profeta fez salat al-ghaib para o rei da Abissínia, mas só fez para ele. Não vamos encontrar narrações que citam o profeta sallallahu alaihi wasallam ter feito também salat al-ghaib para outras pessoas. E naquele tempo, vários sahabas faleceram em outros lugares. Não vamos encontrar narrações a dizer que o profeta sallallahu alaihi wasallam fez salat al-ghaib. Esta é a posição de Imam Abu Hanifa. Outros imãos são da opinião que pode-se fazer, sim. O profeta sallallahu alaihi wasallam fez, e isso indica a permissibilidade, e não vamos encontrar também a proibição de fazer. Onde está a proibição que diz que não se pode fazer? O profeta sallallahu alaihi wasallam fez, então nós podemos fazer. E esta divergência, portanto, nós não podemos levar isso também de ânimo leve. Aqui vemos toda hora tem-se falado al-ghaib, toda hora. As pessoas, faleceu um primo do quarto, quinto grau, se assim podemos dizer, não, está no masjid, quer fazer salat al-ghaib. Mas por que você não foi? Ah, não, ele está lá longe, não é? Lá na terra. Lá se fez salat janada, disse sim, fez. Irmão Abu Hanifa ainda diz que o que fez com que o profeta fizesse é que lá ninguém, não estava ninguém para fazer salat janaza de Najashi. Então, pega ainda este princípio, olha, aqui existia um outro motivo, não estava lá ninguém para fazer, então o profeta sallallahu alaihi wasallam fez aqui o salat al-ghaib. É a interpretação de Imam Abu Hanifa, e outros imãos são da opinião, o profeta fez, temos a permissibilidade, não proibiu, não tem como nós fecharmos esta porta. Voltamos ao mesmo ponto outra vez, que cada um tem as suas bases, até baseando no mesmo hadith. Uma forma abreviada que nós estamos aqui a dar a explanação da coisa que nós passamos no princípio, logo no Kitabu al-Janaza. Outro assunto que vamos abordar aqui é a questão de trazer o mayit no masjid para fazer salat janaza. Este hadith diz que o profeta saiu, foi para um lugar onde se faz salat janaza e fez o salat lá. Não fez no masjid. Não fez no masjid.
Portanto, diz que, e no tempo do profeta, existia um lugar onde faziam Salat de Janaza. Então, Imam Abu Hanifa é de opinião que o Salat de Janaza não pode ser feito no Masjid. Enquanto que Imam Abu Yusuf, que é também da escola de Imam Abu Hanifa, diz que pode-se fazer no Masjid, sim, desde que o Janaza esteja preparado ou não esteja a emanar cheiro que possa causar incômodo nas pessoas. Portanto, nessa situação, não se pode trazer no Masjid. E outros imãs são da permissibilidade, não é? O Mayit deve estar em condição de não causar este cheiro no Masjid. Por vezes demora sepultar e, de acordo com a temperatura, não é? O corpo começa, não é, a deteriorar. Portanto, nessas situações podemos falar aqui de exceção, mas nós vamos encontrar vários ahadites onde Salat al-Janaza foi feito no Masjid. Nós vamos encontrar essas narrações onde o Salat al-Janaza também foi feito no Masjid. Portanto, mesmo no Madhhab Hanafi, nós vamos encontrar aqui uma opinião da escola Hanafi, que é também uma opinião forte, que diz desde que o Mayit não tenha esses impedimentos que nós aqui citamos, o Mayit pode ser trazido no Masjid, sim, fazer o Salat al-Janaza. Portanto, estes eram alguns aspectos que nós tínhamos aqui a mencionar. Na próxima lição, nós vamos trazer muito mais detalhe, que Imam Bukhari traz aqui várias linhas de vários masailes relacionados ainda com Janaza, que muitas das vezes nós tropeçamos nessas situações. Portanto, são vários aspectos que nós poderíamos abordar, mas vamos deixar isso, inshallah, para a próxima lição, que será na segunda-feira. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê a todos nós o tawfiq. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.